Oi, gente. Fazendo um vídeo aqui para a Rede Globo, que ela pediu, né? Pra gente mostrar aqui um fundo bonito, né? Aqui, ó. Tô mostrando aqui, ó. Aqui, ó. Tô mostrando aqui, ó. Esse fundo aqui, ó. Isso é meu carro. Isso é meu carro. Né? Aqui, ó. O condomínio onde eu moro. O condomínio onde eu moro, ó. Aqui, ó. Isso aqui é a frente da minha casa. Dá uma olhada. Isso aqui é a frente da minha casa. Né? O que é que vocês acham? Moro bem e moro mal. Aqui, ó, minha casa. Tá vendo? Isso aqui é minha casa. Frente da minha casa. Tá bom? Tô mandando isso pra Rede Globo. Quero pedir pra fazer um vídeo aí bonito, né? Mostrando assim um fundo bonito. Tô mostrando aqui, ó. Aqui onde eu moro. Sabe o que eu sou? Não sou marajá, não. Eu sou um pintor. Eu sou um pintor, saí do Brasil. O negócio estava feio, tão feio que eu corri. Tinha condições de dar educação para meus filhos nesse país que estava assim quebrado. Só tem ladrão, ladrão político, vagabundo. Entendeu? Então estou mandando esse vídeo aqui para a Rede Globo para mostrar que eu queria que fosse assim, o povo do Brasil vivesse assim, ó, que nem eu estou vivendo. Ó. Eu sou um cara do povo, trabalhador. Tá aqui, ó, onde eu moro, ó. Essa é onde eu moro, meu condomínio, ó. Aqui, ó. O que é que vocês acham? Tá vendo? Aqui é onde eu moro. Feio, né? Tá certo? Não sou marajá, não. Eu sou um pintor, meu amigo. Eu tinha um emprego bom no Brasil. O Brasil quebrou, perdi emprego, perdi tudo. Fiquei preocupado com a família. Arrumei minha trouxa e vim embora. E tô aqui, ó, nos Estados Unidos. Na boa, vivendo bem. Isso que eu quero que o Brasil viva. Que o povo do Brasil viva. É assim que eu quero. Tá, Rede Globo? Mostra isso pro povo. Mostra. Quero ver se vocês mostram mesmo. O povo passando fome, cheio de ladrão, gasolina cara, não tem saúde, não tem nada, não tem educação, não tem nada. Acabou tudo. Globo. Tenha vergonha na cara, essa cambada de político ladrão. Apoia para ir para cadeia esse povo, essa cambada de vagabundo. Tá? Obrigado. Que tenha, que o Brasil, que Deus ajude.